Pode começar, cara. Ah, você... que maravilha! Estamos aqui em algum lugar! Não. Eu e você, você e eu, nós dois, juntinhos! Nessa transmissão esportiva, né? Documentário, comentarista, reportagem. É moça bonita que a gente tá, cara, aqui o lugar. Eu gosto de... Ih, olha lá, olha lá! Olha, rapaz! Olha! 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 Olha, rapaz! Que beleza! Esse é rapaz bom, esse é bom. Por favor, e no slow motion, que eu quero ver... Que maravilha! Olha! Isso a gente usava técnica antigamente pra liberar ar. Que coisa, liberar, hein? Ar. Quando o ar tava preso, a gente usava essa técnica. Que time é esse aí, hein? Esse aí é o time português. Ih, rapaz! Ih, olha lá a bandinha! E olha só, essas cenas me lembram muito aquele Champions League. Champions League! Quando tem aqueles bastidores, olha só, vê se não parece. Que é? Isso aí é Bangu e portuguesa. Bangu e portuguesa! Olha aí, entrada em campo dos atletas. Que maravilha do estádio. Ah, o Bangu vem com um lado. A China. O China. Então, Blinguinho. E olha só, esses aí são os reservas. Que maravilha. Topanho. Esses aí de colete é sempre reserva. A portuguesa vem com Manuela, com Joaquina, com Antônia e com Josefa. É. Que maravilha! Josefa é nome de português, é? É, porque José é, então feminino de José, José é José. E olha só, aí são as reservas. Ah, que maravilha! A bandeirinha estão tá ali. Independente. Tá, os caras, olha lá, olha que é isso, rapaz? E aí, tá fazendo sinal ali pra que ele tá pedindo SOS. Que isso, rapaz? Tá pedindo Lost, água ali Lost, pro... Lost, tá vendo Lost? Lost, Bost. Lost, eu gosto de Lost, eles estão perdidos agora, na ilha. Agora eles estão discutindo ali o que, que vai acontecer, ó. Tá o microfone não tá muito no lugar certo. Qual o microfone? Tá, meu, tá saindo? Não, porque aqui esses microfones... Olha, rapaz, tá fazendo opa, que é isso? Ô, técnica, para tudo e põe pra mim no detalhe, vindo... Que é isso aí que é um... passou voando na frente do goleiro? Eu acho que é um gavião, cara. Olha lá. Olha só, e no detalhe, meu Deus do céu! É muita emoção, estádio de moça bonita. Você gosta de moça bonita? Adoro. Ou você prefere rapaz simpático? Eu gosto dos dois, você sabe, né? Que aí, ó, você não chega perto do meu garoto, não, não, hein? Não, seu garoto é bem simpático pra não, mim. Não, meu garoto, ih, ele, é, lá. Ele é cabo de aço. Lá vem o... Cabo você cala a sua boca, tira o olho do meu guri. Lá vem agora o time da portuguesa, vem andando pelo meio. Olha, rapaz, que maravilha. Esse é o banco de reserva? Visitantes. É muita infraestrutura. Quem é esse aí? É o circulador de ar? Esse aí é o ventilador que eles... Acho que ela tá levando o carrinho pra passear, ó. Vem, carrinho. Ih, rapaz. Rapaz. São aqueles caras que estão no morro lá que se escondem. Pô, eu tô nervoso, esse jogo tá demais, cara. Começa! Jogo muito emocionante, hein? Da moça bonita, ela é bonita. Adoro ela. É gostosa. Quem disse que tem que ser magrinha? Gravinho, Bangu, pela direita. Pra mim, quanto mais carne, mais apetitosa. É, sei. Se for linguiça, então é... Lá vem agora o Bangu com Arthurzinho, toca no meio para Mário, Mário é parado. Lá vem agora Ado, toca para Israel na lateral esquerda, toca mais na frente para Ado. Aquele que perdeu o pênalti em 86. Vai vir agora Arthurzinho, toca no meio para Zizinho, corta a zaga da portuguesa. Eu gosto de ir rápido, porque mostra que eu não tô sem Nil. Ih, vai lá, barra, meu filho. Eu não tô sem Nil. Lá vem a portuguesa, picuda pra frente, sai o goleiro Gilmar. Goleiro é sempre o Aranha. Ou o gigante. É, ou o Muralha. Ela vem agora o Bangu é habilidoso. O Zizinho começou no Bangu, tocou no meio. Que corte maravilhoso na edição. Esse aqui é o corte. Olha, rapaz, brincadeira. Isso não foi um corte, isso foi uma decepada. Cadê o cartão? Esse cartão, isso é pra cartão vermelho, hein? Não foi nada, o Gigi mandou nessa mesa agora. Só falta ser gol. Você tirou de cabeça, que maravilha. Cortou pro lado, cortou pro outro. Isso aqui é jogador. A jogada do Jacaré se defendeu com o rabo. Levou no fundo, cruzou e agora tomou no chute. Do Bangu! Isso aqui é time, rapaz! Você vê que o cara chutou pra um lado e goleou pro outro, hein? Que maravilha! Pra portuguesa! Vai aparar o bigode, minha filha! É Banguzão 1-0! Lá vem agora, porém, vi a saída de bola. Olha, rapaz, o tapete é um o gramado é um tapete, hein? Esse é um tapete, você vê perfeitamente que o rapaz que tem um tapete olha tem um só. Gato em casa, tanto que o gato já... Ah, essa foi...
foi boa. E esse rapaz, hein? Você viu o tamanho dele? Melhor não mexer. Ih, rapaz, que isso, hein? O que aconteceu com ele, hein? Esse é aquele leão? É o leão, é aquele leão. Não, esse aí é aquele que era do Santo André. O Sérgio. Sérgio Manuel. Não. Sérgio. Esse aí é o Sérgio, que era goleiro também, né? Foi goleiro da Ponte Preta. Ponte Preta de Desportos. Também é lá os marqueiros, o marquinho, os marqueiros abrem entrou... a marca, bota a esticada no chão, ela fica na perpendicular, ele resolve levar assim mesmo, sem fazer o carreto. Entrou o carro madrinho, hein? O carro pescar. Agora o rapaz ali, o massagista, ele é meio barrigudo, o marqueiro, ele tem barba. Ih, tirou a meleca. O nariz, olha só, disse que não tem problema, a linha de fundo. Vai ter que trocar a camisa, hein? Também agora aquecimento, agora é o negócio da Lupo. Lupo, não pode fazer propaganda. O negócio é laranja, ele levanta uma coxa, levanta outra. Vem novamente o Bangu, só dá Bangu. Tá vindo agora cruzamento na área. Opa! Ah, olha, tem duas barreiras direto ali, cara. Tem duas barreiras, uma com a mão levantada e outra... Que esporte é esse, hein? Isso aí é rugby, que aí eles vão levantar o cara e tem que pegar a bola. Vem agora a cobrança, bateu o Marinho. Rapaz, eu não sabia se eu gritava gol, porque eu não vi. Ó, oh, rapaz, esse estádio é quente, sabia? Eu tô sentindo muito calor aqui. Tô sentindo tanto calor que eu tô todo assado. Acabou o primeiro tempo. Coisa bem, não gosto. Show de intervalo hoje é loucura labial. Olha o que acontece. Tá te falando? Ai, pá! Rapaz, mas que... Por que você tá rindo? Essa foi a verdadeira bola nas costas. É ruim, hein? Um dia de sol desse que eu vou trabalhar, vinha pra praia. Eu ouvi dizer que os caras do Bola nas Costas estão aí, o narrador. Vamos rezar aqui, pra gente tentar ganhar esse jogo. É fácil, é só a gente tocar pra gente mesmo, as camisas igual. Você rezou muito pra ganhar esse jogo? Eu, na verdade, sou agnóstico. Não tem essa coisa de oração. Eu não sou ateu, eu sou agnóstico. Que cor é essa que você pinta no seu cabelo, cara? Na verdade, não é pintora. Eu fiz balaiagem. É diferente de pintura. Esses dubladores são muito bons, eu gosto. Eu gosto muito deles. Eles são muito engraçados mesmo, não é verdade? Ai, eu morro de... É um humor inteligente, humor britânico. Como é o nome desse negócio aqui? Isso aqui é Brasil. Não. Não tô falando dessa porcaria, não. Tô falando desse blog aqui, que é uma... Dica. Bola nas costas. Bola nas costas é um humor britânico inteligente do Bola nas costas. Tem muita gente xingando aí nos comentários. Já xingaram muito a gente aí. Os caras não entendem as piadas e dizem que a gente é sem graça. A linha portuguesa pela esquerda, dominou, cruzou, meio na... Puta, que cruzamento maravilhoso, hein? Ô, técnica! Não põe o replay não, faz favor, que eu não quero ver isso de novo. Outro dia xingaram muita gente aí porque a gente sacaneou o Ronaldo, que ele se aposentou. Quem? Ronaldo. O gorducho? Ele se aposentou antes de você, cara. Fiquei até surpreso. Eu narrei, rapaz. Narrei a estreia do Charles Miller aqui no Brasil. Ronaldo. Ih, que confusão que deu ali, hein? Eu não sei, não me interessa. O Ronaldo, rapaz. O Ronaldo, ele... Eu falei pro meu garoto. Papai Ronaldo. Não, meu filho. O Ronaldo tá com nada. Ele tem hipotireoidismo. Quem tem hipotireoidismo... fica gorducho. Ali agora novamente é o verdade isso aí. Ele falou que papai, hipotireoidismo, papai, pois não, meu filho. Você não pode querer ter isso, meu filho. Você vai ter esse problema, isso é doença. Eu quero, papai. Ronaldo tem, eu quero hipotireoidismo. Esse é um mau exemplo para as crianças. Esse rapaz tem essa doença, ele devia dar exemplo, podia ter uma doença mais curável. Tipo, lá vem agora a Portuguesa. Porque que coisa estranha esse campo, esse negócio vazio. Que maravilha! Não tipo tem... sífilis. Isso aí é um problema, já tive. Já. É mesmo, né? Pô, tive que tomar um negócio na injeção. Que golaço, rapaz! Pra português! Melhor não, hein? A experiência que eu tive com portuguesa... Peguei de uma portuguesa mesmo. Ah, é? É, uma portuguesa. Eu gostava que ela tinha bigode, né? Aí parecia que ela tinha... Mulher barbada. É, mas mulher barbada tem o seu valor, porque... É como se ela viesse com duas... vai ter que meter o quê? 3,1416. Continue indo na escola, meu filho. A minha coisa mesmo da portuguesa... Hoje à noite tem o quê, hein? Hoje à noite é dia de... É de Big Brother. Ah, você tem acompanhado? Tá acompanhando? Não, não tenho mais o que fazer. Mas eu tenho visto Lost. Goste. Essa noite! Era isso, né? Você queria que eu entrasse com o bordão, né? Isso, é. É porque tá na hora, tão avisando aqui no ponto. Essa noite, mais um capítulo inédito de... Dessa novela aí do cara do Carga Pesada com... Maraguaia!
Marambaia. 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 Quem é esse, hein? Lá vem o Bangu, só dá o Banguzão, cruzamento lá no fundo. Olha vai, aí. Meu filho, vai, meu filho. Gol! Estão comemorando o gol do Bangu. Agora quem dá a bola é o Bangu. Bangu tá metendo bem no seu olho. Você viu o negro do Bangu? É rubro branco. Rubro branco. Rubro alves. Ué, foi ficar, vou pensar que a gente bebeu, cara. Tá demais hoje. Olha que maravilha. Olha técnica. Esse goleiro aí é maravilhoso, nossa, cara. Olha lá, olha lá. É campeonato amador, é? Não, isso aí é aqueles campeonatos só site. Só site. Só site, não entra blog, só site. Só site, olha, rapaz, essa camisa tem peso. Essa aí tem muito peso, essa aí tem história, rapaz. Ah, fez o coração, valeu, bola nas costas, eu amo você. Você já veio muito nesse estádio aqui? Aqui moça bonita? É. Eu conheci uma moça bonita uma vez, ela... Era só bonita ou era também inteligente? Era bonita e era gostosa, eu já casei logo, tive meu garoto. Ah, é? Meu garoto. Seu garoto é novo, cara. Não, meu garoto tem 42 anos, mas ele tem retardamento. Por isso que ele é meio mongolzinho. Entendi. Assim. Ele fica que nem criança, mas ele já tem 42 anos. Esse é o caçula. Lá vem aí, olha, termina! Tá bom! Aí, Bangu 3, Português 1! Acho que foi a pior narração que a gente já fez, mas também o jogo não ajuda, hein? Esse jogo é uma porcaria mesmo, velho.